Olha aí, pessoal, a Raul, olha que lindeza essa menininha voadora. Voou, olha lá. Olha que graça essa menininha. Ela é uma Lores, ela veio aqui, ela está com uma alteração no pezinho. Ela já é uma senhorinha, tem quase 20 anos. E hoje ela veio passar com a gente. É isso aí, pessoal.